A luta de libertação nas então colônias portuguesas em África fez aumentar nos portugueses o sentimento e a consciência da necessidade da queda do regime que era ditador e fascista, mas ao mesmo tempo colonialista. Nossa causa era a mesma que a do povo português e por isso juntos lutamos e juntos vencemos o mesmo inimigo. O colonialismo e a ditadura fascista de Salazar e Caetano. Mantemos hoje fraternais laços de amizade entre nossos respectivos povos, ao mesmo tempo que estabelecemos uma profícua e mutuamente vantajosa cooperação econômica entre nossos países. A Revolução de Abril inaugurou uma nova fase da história da nação portuguesa, que conseguiu estabelecer nos anos que se seguiram uma democracia criativa, vibrante e inclusiva, capaz de manter relações fraternais com as, com, com as suas antigas colónias, assentes na partilha de um património linguístico, histórico e cultural comum, depois de termos alcançado as nossas independências nos anos 70, alguns dos nossos países como Angola e Moçambique, tiveram de enfrentar ainda a invasão de seus territórios pelas forças do regime do apartheid da África do Sul e seus protegidos internos. Graças à nossa determinação em não aceitar uma nova dominação, enfrentámo-los em várias frentes, culminando com a derrota na histórica Batalha do Cuito-Cuanavale, em Angola, aos 23 de março de 1988, acontecimento que mudou de forma irreversível a correlação de forças no tabuleiro do xadrez político na África Austral. O regime do apartheid caiu, a Namíbia tornou-se num Estado livre e independente e a África do Sul instituiu um regime democrático governado por quem conquistou nas urnas a maioria dos votos dos eleitores. Soubemos vencer e superar o desafio da nossa existência como nações livres e soberanas, estabelecer a paz e a reconciliação entre nós, estando hoje empenhados no desenvolvimento econômico e social de nossos países. O desafio de hoje é o da consolidação da democracia, da diversificação e fortalecimento das nossas economias, do aumento da oferta de bens e serviços do aumento das exportações e do aumento da oferta de postos de trabalho para redução do desemprego.